Olá, está começando mais um programa Saúde e Qualidade de Vida aqui pela TV Santa Maria para você. Nosso programa muito especial hoje, lembrando que você pode nos acompanhar aqui sempre pela TV Santa Maria, mas também pelas nossas redes sociais, pelo Facebook, facebook.com/TV Santa Maria, pelo YouTube SM Produtora, pelo site santamaria.tv.br e também, claro, entrar em contato conosco pelo nosso telefone 55-3212-7200. E como todo programa, a gente sempre tem um assunto muito legal para tratar com vocês. E hoje está comigo aqui, eu tenho um prazer enorme de receber ela, a Carla Viegas, uma grande profissional aqui de Santa Maria. Ela que é do Centro de Comunicação e Voz aqui da cidade, que, olha, trabalha numa amplitude incrível. Até a gente estava conversando nos bastidores, né, para entender um pouquinho tudo isso, e é um trabalho maravilhoso, o Centro de Comunicação e Voz, que atua em atendimento clínico, né, nas áreas de fonoaudiologia, psicologia, nutrição e estética, com promoção de cursos, palestras, comunicação, relacionamento, empreendedorismo, educação, enfim. Carla Viegas, um prazer enorme tê-la aqui conosco no nosso programa Saúde e Qualidade de Vida. Tudo bem, Carla? Tudo bem, é uma alegria novamente estar aqui. Não é a primeira vez, então, novamente, ir aqui conversar sobre esse tema tão complexo, que é a comunicação e a voz. E não existe profissional que possa fugir desse tema, porque a comunicação, ela passa por todos os profissionais. Né? Sejam profissionais da nossa área da comunicação, verdade. Sejam professores, cantores, políticos, apresentadores, enfim, são tantos vendedores, né? São tantos os profissionais que usam a voz diariamente para falar e são lançados no mercado de trabalho sem nenhuma orientação de como que funciona a sua voz. Então hoje nós vamos bater um papo aqui e entender como que a voz funciona e como nós podemos tirar melhor proveito no nosso dia a dia da nossa voz e promover assim a nossa saúde vocal. Pois é, né, Carla? E isso engloba muitos profissionais, como tu bem está falando aqui pra gente, né? Porque às vezes quando a gente fala de voz, a gente fala, ah, a voz é importante só para um comunicador ou para um cantor. Mas não, hoje em dia, mais do que nunca, tu se relacionar, tu saber enviar uma mensagem, saber se comunicar com a outra pessoa é essencial. É sem dúvida, porque a comunicação é a ação de fazer juntos, né? Quantas vezes a gente conversa com o outro e o outro faz exatamente o contrário daquilo que foi combinado, né? Ou a gente fala alguma coisa e diz, nossa, que mico, como é que eu fui falar isso? Então a gente, aos poucos, prestando atenção mais ao som da nossa voz, nós vamos perceber que também o som da nossa voz, ele carrega uma mensagem, não só aquilo que nós falamos, mas a nossa voz. Se eu fosse mudar um pouco de voz aqui, se eu fosse, por exemplo, fazer uma voz tensa, uma voz sem modulação vocal, então agora eu tirei a modulação da minha voz, isso nós não tínhamos combinado. Não, né? Não. Tirei a modulação da voz, estou fazendo uma voz em monotom, então no momento que eu falo em monotom, o que que parece para quem está assistindo? A pessoa se sente fora do assunto, eu dei um empurrão em quem me escuta. Eu passo o perfil de uma pessoa que não negocia fácil e que não abro mão daquilo que eu penso. E uma pessoa que se comunica desse jeito já começou se comunicando errado. Tem aquelas pessoas que falam com a voz apertada assim, né? A voz apertada, né? Bom dia, como vão vocês? É um prazer estar aqui. Então, essa voz apertada nada mais é do que a contração da musculatura constritora faringe e dá esse metal na voz. Esse metal na voz é algo chatinho de escutar. Então, quando nós vamos dar uma aula, fazer uma palestra e abrimos a boca com essa voz metal, quem está nos assistindo já fica meio assim, né? Fica meio assim, né? Que chatinho que é esse palestrante. Mas a pessoa muitas vezes não identifica que esse chatinho passa pela voz. E sempre é bom que fique claro que sempre quando nós vamos conversar com alguém, seja com um filho, seja com um companheiro, seja com alunos, pessoa que nos escuta, quando nós vamos conversar sobre um assunto, a pessoa está nos escutando e existe uma natural resistência àquilo que nós vamos falar. Então, para que nós consigamos convencer
a pessoa, nós precisamos usar uma voz adequada. Nossa, mas que voz é essa? Que voz será essa adequada? Então, como eu exemplifiquei, né? Se eu uso uma voz apertada, tem pessoas que têm a voz assim, que não tratam, não buscam recurso. Mas dá para trabalhar isso, né? Exatamente. Carla? Nós podemos trabalhar a nossa voz, mudar a nossa voz, tornar a nossa voz mais agradável, prestar atenção, não só tratar a voz, mas prestar atenção em como eu estou falando diariamente com as pessoas. Uma dica que eu dou para as pessoas é: escutem os seus áudios no WhatsApp. Né? Então, escuta a tua voz está agradável? Será que essa é a voz que vai convencer melhor na hora de vender, na hora de dar uma aula, na hora de apresentar um programa? Será que essa voz é uma voz agradável? Será que essa voz envolve quem está escutando? Ou será que essa voz, no primeiro momento, ela já causa uma resistência? Porque aí são duas resistências. A resistência, aquela natural, de que eu estou ouvindo um assunto que eu não conheço, que eu não tenho assim, domínio, ou às vezes não tenho interesse, e naturalmente eu tenho uma certa resistência. Se a mensagem que a voz da pessoa passa não é agradável, eu aumento essa resistência. Então, dependendo da voz que eu uso, eu costumo dizer assim, uma brincadeira para lembrar a voz do aeroporto, né? Quando anuncia os voos, existe um timbre, né, que envolve a pessoa que escuta. Verdade. Então diz: atenção, atenção, passageiros do voo 727. Então existe toda uma sedução na voz, que aquele voo vai ser super agradável. Porque tem pessoas que têm medo de voar. Com certeza. Tem pessoas que ficam tensas, né? E a voz, ela já vem envolvendo, trazendo então a comunicação de que a mensagem de que o voo será agradável, será seguro, pode embarcar no avião sem nenhum medo, sem nenhuma tensão. Então a voz, ela passa todas essas mensagens. Assim como naquele momento que eu fiz aquela voz dura, outra voz sem modulação. Ou uma voz alta, por exemplo, tem gente que costuma falar gritando com o outro. Aumenta o volume da voz, né? Se eu aumentar o volume da voz aqui, vai ficar muito inadequado para uma entrevista. Bem como se nós falamos gritando em sala de aula, ou até em uma palestra, no microfone, usamos a voz muito alta, porque o microfone ele vai amplificar, é bom que fique clara a função do microfone, ele vai amplificar aquilo que é a sua voz. Às vezes a nossa voz ela está rouca e vai amplificar a rouquidão. Às vezes a nossa voz está tensa, vai amplificar a tensão. Às vezes a nossa voz está muito alta e vai ficar insuportável para quem escuta. E invasivo, porque a voz alta ela é invasiva. Já a voz baixa é uma voz, por exemplo, se eu baixar muito a minha voz aqui, então é uma voz que ela não ocupa o lugar. Exato. Eu fui convidada para dar uma entrevista, mas no momento em que eu baixo a voz, parece que eu não tenho competência para tal. Então, a voz muito baixa também, ela informa que eu não estou muito seguro daquilo que eu estou falando. Pessoas tímidas têm bastante essa voz, né, Carla? Sim, porque a comunicação, ela é como um raio-x nosso. Uhum. Ela vai mostrar muitas coisas envolvidas na nossa fala. Né? Por exemplo, ela vai mostrar a nossa saúde. Se eu tiver com uma voz alterada, e eu vou falar... Deus, ela fez muito rápido essa mudança de voz, gente. Então, se eu tiver com uma voz alterada, o que vai acontecer? O outro vai dizer: nossa, o que aconteceu contigo? Né? Tá resfriado? Uhum. E se eu tiver com uma voz tensa, né, o outro vai dizer: nossa, ele não está legal. Num bom dia. Né? Se o meu vocabulário não for adequado, a pessoa que me escuta vai pensar que, olha, eu não tive oportunidades de estudo. Né? Então, através da voz, a gente mostra muitas informações. São muitas informações que passam, tanto através da nossa voz, quanto através da nossa comunicação, do nosso vocabulário. E é importante que as pessoas se atentem cada vez mais para a importância disso tudo, porque hoje quem não está na internet, exatamente, não está no YouTube, não está, enfim, nos meios, nas mídias, não existe. Então, nós temos que nos atentar de como está a nossa voz, a nossa comunicação, a clareza, a estruturação do nosso pensamento. As pessoas
falo muito sobre isso. Nossa, cara, eu tenho uma dificuldade. Eu começo a falar e daqui a pouco eu já me esqueço do que eu estava falando mesmo. Quem é que nós estamos falando? Carla, então é justamente isso, né? É muito interessante te ouvir falar, porque acredito eu, por exemplo, muitas pessoas não têm a noção total do quanto isso é importante. Tudo isso que tu falou aqui, a gente percebe, não, mas realmente, tu vê que quando tu fala mais assim, mas tu não percebe o quanto isso vai modificar e melhorar uma atuação profissional, por exemplo, em qualquer área. E tu consegue, então, com esse teu trabalho, fazer com que as pessoas sejam e se comunicam cada vez melhor. Porque não basta ter conhecimento, é necessário... Tem que ter a técnica, né? Tem que ter a técnica, é bem representar o conhecimento que você tem. Eu falei para ti antes da gente começar a gravar que eu tenho feito trabalhos, não só em Santa Maria, pelo Brasil, por aí, e muito seguido em Porto Alegre, né? Praticamente semanalmente tenho ido a Porto Alegre, e trabalho inclusive com comunicação empresarial, porque hoje os empresários estão cada vez mais na mídia e falando, bem como seus diretores. Exato. E eles precisam ter uma boa comunicação. E quando eu começo a dar orientações para esses grupos, o pessoal diz, nossa, mas a comunicação passa por tudo isso, cara. Então, no momento que nós falamos sobre um determinado produto e não falamos com a voz adequada e não falamos com um vocabulário, uma estruturação do pensamento, uma estruturação lógica, nós vamos comprometer o nosso produto. Então, nós podemos até estar fazendo um certo sucesso sem falar e daqui a pouco, no momento que nós nos colocamos a falar sobre o produto, nós podemos comprometer o produto. Então, é muito importante que a gente entenda também que a nossa comunicação durante o dia, ela é permeada pelas nossas emoções. Então, nós sentimos determinadas emoções, essas emoções vão interferir nos nossos pensamentos e o nosso pensamento vai resultar numa determinada comunicação. Então, dependendo daquilo que eu sinto, é como eu construo meu pensamento e aquilo que eu falo. Muitas vezes, eu tenho falado muito sobre isso nos cursos de comunicação, a estruturação do pensamento, nós muitas vezes cometemos o pecado de estar agora, por exemplo, com o sentimento de ontem. Imagina se tivesse me acontecido alguma coisa ruim ontem. Se eu tivesse chegado aqui para essa entrevista com um estado emocional não muito bom. Então, eu estaria aqui prestando essa entrevista, mas com um sentimento do dia de ontem. E ia transparecer isso na tua Exatamente. Voz. Exatamente. E transpareceria na minha voz. Então, as pessoas fazem muito isso. Ficam com questões mal resolvidas e isso interfere diretamente na comunicação. Tanto é que não é pouco que as pessoas falam, nossa, como é que eu fui falar isso? Não me reconheço nessa fala. E no momento que se comunica de forma errada, o que que acontece? Perde relacionamentos, perdem afetos e perdem vendas. E representam mal a sua vida, tanto pessoal quanto profissional. Então é muito importante que as pessoas se atentem à comunicação. Que a comunicação não se dá de forma isolada. Existe algo chamado escuta ativa que interfere diretamente na nossa comunicação. E o que é a escuta ativa? A escuta ativa é aquela que nós devemos usar para ter uma comunicação empreendedora. O que é uma comunicação empreendedora? Uma comunicação empreendedora é aquela que vem para fazer sucesso. Não é aquela que vem para passar. Vem para fazer sucesso. Vem para fazer sucesso. E todos nós queremos o sucesso. Então, a comunicação empreendedora, ela passa pela escuta ativa, que é a capacidade de eu prestar real atenção e me colocar no lugar daquele que fala. E no momento que eu presto atenção e me coloco no lugar daquele que fala, eu sinto o que essa pessoa está falando. No momento que eu sinto, eu posso bem argumentar a partir daquilo que o outro está dizendo. Carla, e não a partir daquilo que eu penso, e sim daquilo que o outro está dizendo. Quero que tu continue falando disso com a gente daqui a pouquinho, mas agora a gente faz um intervalinho do nosso programa Saúde e Qualidade de Vida, porque depois eu tenho uma pergunta que eu acho que é muito direta e tu vai saber me responder se sim ou se não. Mas é daqui a pouquinho, depois do intervalo, a gente já volta. Saúde e Qualidade de Vida. Apoio Cultural Unimed Santa Maria. Unimed Card, seu cartão para cuidar da saúde. Pampeiro S.A.
Unicred, prosperidade sem perdedores. Fisma, vestibular contínuo Fisma, ensino superior no seu tempo. De que lado você está? Dos vencedores ou dos perdedores? Crescemos com uma falsa verdade em nossas vidas, em que um sempre precisa perder para o outro vencer. Mas quem disse que precisamos estar em um desses lados? Nós queremos construir uma outra realidade, um mundo de prosperidade sem perdedores. São novos tempos, onde ninguém precisa perder para alguém ganhar. Chegou a hora de derrubar essa lógica e passar a enxergar mais as pessoas por trás dos números. Se você acredita na cooperação sem individualismo, venha com a gente. Aqui, trabalhamos para que todo mundo prospere e vença. Unicred, é assim que vamos transformar o futuro. Está de volta o Unimed Card, o cartão que abre as portas da Unimed para você. Novo Unimed Card, voltou melhor ainda. Com ele, você tem acesso à rede de serviços da Unimed Santa Maria e muitos outros benefícios. Olha o que eu fiz pra gente! Novo Unimed Card, abre as portas da Unimed para você e para a sua família. Uma conversa pode transformar uma vida. Por isso, compartilhe conosco aquilo que você não divide com mais ninguém. O CVV está com um número novo. Ligue 188. A ligação é gratuita de qualquer localidade do estado. Atendimento 24 horas. Disque 188 e converse com um de nossos voluntários. CVV, Centro de Valorização da Vida. Aquilo que você não divide com mais ninguém. Disque 1 gratuita de qualquer. E estamos de volta com o nosso programa Saúde e Qualidade de Vida, um super bate-papo com Carla Viegas para a gente falar de saúde vocal. Eu tenho certeza que a gente precisaria de muitos programas para isso, porque é incrível a gente entender o quanto a gente saber se comunicar, estar com a nossa saúde da voz em dia é extremamente importante. E a gente estava conversando, né, Carla, inclusive, a questão principalmente da saúde vocal, a gente falando de área da educação até mesmo, né? Uhum. O quanto é importante para um professor, principalmente, saber se comunicar com os alunos, né, Carla? Os professores sofrem muito as questões vocais, né? Porque eles são jogados no mercado de trabalho sem nenhuma orientação de como que funciona a sua voz. E eles passam praticamente 2 turnos dando aula, às vezes 3 turnos dando aula, porque a atividade do professor não é fácil, ela é bem desafiadora. E eles não têm noção de como que funciona o músculo que produz a nossa voz, né? Por exemplo, o músculo tireoaritenoide, que é o músculo da prega vocal, é ele que produz o som da nossa voz. Só que voz não é só laringe. A voz, ela é um resultado de 4 sistemas. O sistema respiratório, o sistema fonatório, que produz a nossa voz, né? A laringe, o sistema articulatório e o sistema ressonantal. Então, são 4 sistemas que produzem a palavra, até chegar ao produto final, a palavra,
existem todos esses processos. Uhum. Esses processos, inclusive, eles são coordenados pelo sistema nervoso central. Né? E o nosso córtex cerebral, ele vai trazer automatismos para a nossa fala. Então, muitas vezes, o professor está em sala de aula, está falando alto para ser escutado, e aí o que, que acontece? Ele vai desenvolver mecanismos e adaptações inadequadas para que ele consiga produzir a onda sonora que chega até o final da aula. O que, que acontece? Não só até o final da sala, mas até o final da aula. O que, que acontece com esse professor? Ele vai automatizar esses mecanismos incorretos. Uhum. E ele vai passar a usar essa voz diariamente. Muitas vezes ele está no final de semana e está falando bem alto com a família. A família diz, nossa, para que falar alto desse jeito? Não, mas eu não estou falando alto. Então, por quê? Porque ele automatizou esse modo incorreto de falar. Mas daí a pessoa praticamente não escuta que está falando alto, né, Carla? Não, é um automatismo. Ela está acostumada, ela já se acostumou com aquele tom de voz. O que, que acontece? Esta voz alta, ela vai causar um forte impacto na borda da prega vocal, uhum, e isso pode trazer lesões na prega vocal. Nódulos, pólipos, edema. Então, são várias as lesões que se desenvolvem na laringe quando um profissional da área da voz não sabe usar o seu instrumento de trabalho. Para isso, existem técnicas. Para isso, existem soluções. Tanto quando eu já estou com uma lesão instalada, bem como para não desenvolver lesões. Então, para isso, existe o trabalho preventivo. Isso que eu falo. E eu acho que é o mais importante, né, Carla? Uhum. É essa prevenção, uhum, né, que as pessoas têm que ter. Porque, por exemplo, vamos dar até um exemplo. Tu trabalhou bastante com o Léo Paim agora, uhum, né? Que foi o vencedor do The Voice, uhum, né? Aqui de Santa Maria, acho que a grande maioria conhece. E até a gente que conhece o trabalho dele, a gente viu a mudança da voz dele de 5, 6 anos, de uhum, como era o Léo Paim, de como uhum, ele foi agora no The Voice. Uhum. Então, o Léo, a gente há 3 anos já fazíamos um trabalho com a voz dele. E assim, só para contar resumidamente, uhum, o que eu fiz com ele. O Léo, ele começou cantando música gaúcha, depois migrou para sertanejo. A música gaúcha tem a tendência de ter um ataque vocal brusco, que é aquela força, aquele empurrão na voz logo de saída. E isso dá um impacto muito forte na voz. Bem como a música sertaneja, ela tende a voz metal, né? Uhum. Que é aquela voz apertada na música sertaneja. O que, que eu sugeri para o Léo? Que nós tirássemos a força do gaúcho e o metal do sertanejo. Então, isso é um trabalho muscular que nós fizemos, nossa, um trabalho para modular a onda sonora e deixar ele... Eu sugeri, Léo, vamos cantar um sertanejo diferente. Que deixou ele com essa onda sonora maravilhosa, macia. Se tu escutar o Léo cantar, tu vai ver que ele tem uma voz que envolve, uhum, uma voz poderosa e ao mesmo tempo macia. Não é aquela voz metálica, né? Aquela voz com aquele timbre que afasta, né? Muitas vezes o sertanejo, ele canta com aquela voz apertada, a grande maioria canta apertada. E nós temos cantores sertanejos que até já perderam a voz, né? Então, a sugestão com o trabalho com o Léo foi esse, de mudar a técnica vocal dele, e chegamos a essa grande pontuação de voz, porque existe também toda uma estratégia quando nós vamos participar de concursos. Eu preparo as pessoas para concurso na área jurídica, na área política, na área de voz, enfim, uhum, o que for, né? Eu preparo os candidatos. E sempre trago essas questões que envolvem um concurso, que não só a voz, mas o como eu comunico aquilo que eu faço. E com o Léo eu disse, olha, nós temos 3 públicos, Léo. Nós temos a Rede Globo. O que a Rede Globo quer de um candidato? Como que a Rede Globo quer que o candidato se comporte? Porque ela quer o Ibope. Claro, com certeza. Então, o que nós devemos ser? Aquilo que a Rede Globo quer. Como que nós vamos fazer isso? Segundo público são os técnicos, aqueles que avaliam. E eles vão avaliar a tua voz. E nessa nós seremos primorosos, né? Porque eu sou especialista em voz. Então nós vamos usar todas as técnicas para que os técnicos entendam que a tua voz realmente ela passou pela técnica. Então não tem falhas nessa voz, não tem erro técnico na voz, a técnica é primorosa. E o terceiro público é o público que vota em ti, claro, que é aquele que assiste.
Então nós tínhamos uma estratégia para cada público. E só para lembrar, o Léo, ele teve 75,6%, 63% de votação. Do público, do Brasil inteiro. Foi o candidato até então mais votado em todas as edições do The Voice. E enquanto o último que se classificou com 36%. Né? Foi mais ou menos isso. Então, vejam bem o que é uma estratégia. Isso que, estratégia. Que é incrível, né, Carla? Uhum. O quanto uma boa técnica é importantíssima. Uhum. E com isso até mesmo, além de todo esse trabalho, tu também tem teus cursos, né, Carla, que tu prestas, que é muito importante, não só aqui em Santa Maria, os cursos online também, que são muito importantes. Uhum. Exatamente. Hoje o mundo cresceu bastante, isso é muito bom. E eu venho trazendo cursos online na área jurídica, oratória política. Inclusive, eu acabei de escrever um livro, que ele é um e-book, Comunicação e Oratória Política, o Brasil que o Povo Quer, na TV e fora dela. Porque nós não queremos um Brasil só na TV, nós não queremos um político só falando na TV. Inclusive, se o político bem representar através também da sua comunicação, não só das suas propostas, mas comunicando ao povo brasileiro aquilo que fez e continuará fazendo, de uma forma clara e objetiva, nós vamos ficar agradecidos, né, se os políticos mudarem a sua forma de se comunicar. Então, esse livro, ele traz esse assunto, não só da oratória, da voz, bem como da comunicação, em como que aquele que está do lado de lá, que é o eleitor, ele gostaria de ver os seus representantes. Então, Comunicação e Oratória Política, o Brasil que o Povo Quer, na TV e fora dela. Que maravilhoso. E o próximo curso, Carla? O próximo curso será no dia 23, né? Fica o convite, no dia 23 desse mês, que é um sábado, começa às 5 da tarde e vai... começa o curso às 9 da manhã e vai até às 5 da tarde. E nós, através esse é o curso de expressividade de oratório. Esse curso é com material didático e certificado. Que maravilhoso. E eu trago para as pessoas esse curso, né? Então, sempre muito com muito ibope. As pessoas cada vez mais estão vendo a importância da comunicação. Exatamente. E é um curso que traz muitas informações, não só a respeito de oratório, bem como de comunicação e relacionamento com as pessoas. Porque quanto mais a gente entender os processos da comunicação, melhor sucedido seremos. Com certeza. E nós queremos isso. Quem não quer? Né? Ser bem sucedido na sua família, no seu grupo de amigos, no seu trabalho, porque a comunicação passa não só pela vida profissional, bem como pela vida pessoal, em construir e ter bons resultados, eu costumo dizer, nas suas tratativas informais, né? Nas suas negociações informais. Como você sai negociando com o seu próximo, mais próximo, que é aquele que está do seu lado todo dia, aquele seu filho, seu companheiro, seus familiares, como que é a sua negociação, a sua comunicação em casa? Então, como ela é em casa, ela será também fora de casa, porque não somos duas pessoas, somos uma pessoa só. É verdade, gente, como eu disse, o tempo passa muito rápido, então se você ficou interessadíssimo em querer melhorar a comunicação, né, a sua comunicação, que é muito importante, Carla trouxe vários exemplos aqui do quanto isso vem sendo essencial na vida de todo mundo, né, principalmente agora, por favor, contatem essa... Excelente profissional. Carla, quer deixar um recadinho para o pessoal também, para deixar teu endereço, né? Conhecer teu trabalho. Para conhecer, claro. Né, esse trabalho de comunicação que otimiza a nossa comunicação e nos faz ter bons resultados, acesse www.carlaviegas.com.br e pode me seguir também no Insta, carlaviegas.voice, e lá tem muitos vídeos também. Que nós trazemos informações da comunicação. Carla, muito obrigada. Um prazer enorme conversar contigo. Tenho certeza que, olha, ajudou muita gente em casa e muita gente vai te procurar, porque quem não quer uma comunicação melhor, né? Obrigada mesmo, Carla. Foi um prazer conversar contigo. Eu que agradeço o espaço. É sempre um prazer estar aqui. Muito obrigada. Gente, nosso programa Saúde e Qualidade de Vida vai ficando por aqui. Um grande abraço para vocês. Obrigado pela companhia e até a próxima.